que os atores sejam bem tratados, porque eles são os modelos e as breves crónicas do tempo. A tragédia deste tempo é que os loucos conduzem os cegos. Somos feitos da matéria dos sonhos. E a nossa curta vida está cercada por um sono. Bem, eu espero que tu digas a tirada como eu a pronunciei, com a língua ágil e com a dicção certa. Porque se mastigas as palavras como fazem alguns dos nossos atores, então eu antes prefiro que seja o homem dos pregões a dizer os meus versos. E também não esbraceis muito, não é preciso. Quero que os estude com medida. Até porque na própria torrente, na tempestade, ou mesmo no turbilhão da tua paixão, tu tens de criar e conquistar um equilíbrio que a tudo dê uma certa harmonia. Dói-me tanto a alma quando vejo um moço robusto cheio de cabelos postiços a rasgar a paixão em tiras e farrapos só para furar os ouvidos da gente da plateia, que na sua grande maioria só gosta de mímicas inexplicáveis e de barulho. Sabes o que é que eu gostava realmente? Eu gostava de ver esse ator chicoteado. Sim, chicoteado. Ele erudiza demais o Herodes. Eu peço, tu não caias nesse disparate. Bom, também não te deves conter demasiado. Deixa que a descrição seja o teu guia. Ajusta a ação com a palavra com a ação, com especial cuidado em não forçar a modéstia da natureza. Até porque tudo quanto é exagerado foge do objeto próprio do teatro, cuja finalidade, tanto no começo como agora, sempre foi criar erguer um espelho em frente à natureza, para que a virtude veja o seu próprio rosto, o mal a sua própria imagem, e cada século e cada encarnação do tempo a sua forma, o seu cunho. Porém, se a representação for exagerada ou desacertada, embora faça rir os ignorantes, só poderá afligir aqueles que são conscientes, não é? E olha que a censura de um único homem consciente deve, na tua estima, ter muitíssimo mais peso do que um teatro inteiro de ignorantes. Há atores que eu vi representar e que eu vi serem elogiados com grandes e fervorosos louvores e que não tinham nem pronúncia de cristão, nem figura de cristão, nem de pagão, nem de coisa nenhuma. Mas que se pavoneavam tanto e gritavam tanto que eu pensei que algum aprendiz, tentando fazer homens, os tivesse feito mal. Não passavam de uma abominável imitação da humanidade. E também não te esqueças de dizer àqueles que fazem papéis de palhaço que não digam senão aquilo que foi escrito para eles. Porque alguns gostam muito de rir. Riem-se só para fazer rir meia dúzia de espectadores fúteis. Mesmo que nesse momento alguma passagem importante da peça reclame toda a atenção. Isso é vergonhoso, entendes? Vergonhoso! Só demonstra uma ridícula ambição no bobo que se porta dessa maneira. Enfim. Vá, podes ir, vá. Vai-te lá preparar. O mundo inteiro é um palco. E todos os homens e mulheres são apenas atores. Têm as suas saídas e as suas entradas. Cada homem, no seu tempo, desempenha múltiplos papéis. A vida não é mais do que uma sombra ambulante. Um pobre ator
que suporta e gasta a sua hora em cima do palco e em seguida deixa de se ouvir. É uma história contada por um idiota, cheia de som e fúria, que nada significa. Serás tudo o que te prometeram. Embora eu tema que a tua natureza esteja demasiado repleta de ternura humana para que tomes o caminho mais curto. Queres ser grande. Não deixas de ter ambições, mas sem a maldade que deve governá-las. Que de poderoso queres ser, também o queres nobremente. Não procedes mal. E, contudo, não ganhas bem. Desejas possuir aquilo por que clamas e assim deves fazer o que é necessário. Embora temas mais fazer do que desejarias fosse feito. Vem. Para que eu possa verter o meu espírito no teu ouvido e repudiar com o valor da minha língua tudo o que te possa afastar da dourada coroa com que o destino e as artes sobrenaturais parecem ter-te já coroado. Vinde aos espíritos que velais pelos pensamentos assassinos. Modificai meu sexo. Enchei-me da cabeça aos pés com a mais medonha crueldade. Fortalecei meu sangue. Impedi o acesso e a passagem do remorso. E fazei com que nenhuma visita clemente da natureza abale os meus ferinos propósitos, ou entre eles e os seus efeitos interponha a paz. Vinde aos meus seios de mulher e bebei o meu leite transformado em fel. Vós, servidores do crime, que nas vossas invisíveis substâncias auxiliais o que na natureza é mais cruel. Vai, noite espessa, impulsa-te no mais sombrio fumo do inferno, para que o meu punhal não possa ver a ferida que fizer. Nem o céu, relanceando pelo lençol de negrume, imploro que eu suspenda! Desanuvia o teu semblante. Modificar a expressão no rosto é sinal de medo. Deixa o resto comigo. Ora bem, a mola está tensa. Tudo se desenrolará por si. É essa, afinal, a comodidade da tragédia. Basta um pequeno toque para que as coisas comecem. Um nada. Apenas um olhar para uma rapariga que passa na rua e ergue os braços. Um desejo de dignidade e de glória numa manhã ao acordar, como se tratasse de algo que se come. Uma pergunta a mais feita certa noite é o suficiente. Depois, basta deixar correr. Gira tudo só com minúcia e precisão. A morte, a traição, o desespero,
estão lá à espera, mas também os relâmpagos, as tempestades, os silêncios, todos os silêncios. O silêncio que rodeia o carrasco quando este ergue o braço para o fim. O silêncio que rodeia dois amantes quando pela primeira vez surgem na sua nudez, um frente ao outro, sem ousarem dizer uma palavra. O silêncio. Quando os gritos da multidão ressoam em redor do vencedor, dir-se-ia um filme ao qual suprimiram o som e que nos mostra um conjunto de bocas abertas das quais nada sai, como um clamor que não passa de uma simples imagem. E o vencedor, agora vencido, sozinho, no meio do seu silêncio. É decente a tragédia. É repousante, acertada. No drama, com todos os seus traidores, todas as suas ruins pessoas, toda essa inocência perseguida, esses vingadores, esses terras novas, esses fornecedores de esperanças, com tudo isso, o drama torna-se um perigo de morte, como um acidente. Podíamos salvar-nos. O bom rapaz talvez pudesse chegar a tempo com os polícias. Na tragédia, estamos tranquilos. Estamos desde o início em família. Numa palavra, estão todos inocentes. Não importa que haja um que mata e outro que morre, é apenas uma questão de distribuição. E além disso, a tragédia é, sobretudo, repousante. Porque não há lugar à esperança. Essa horrível esperança. Quando se é apanhado como um rato, com o peso do céu sobre as nossas costas, e só nos resta gritar, não gemer ou queixar, gritar a plenos pulmões o que queremos dizer, o que nunca se disse e até há momentos não sabíamos que o íamos dizer. E para nada. Para o dizermos a nós próprios. No drama debatemos-nos porque esperamos sair dele. É ignóbil. É utilitário. Na tragédia, tudo é gratuito. É para os reis. Enfim, não há nada a tentar. Tive um sonho esta noite. Eu também. Então, que sonhaste? Que os sonhadores mentem muito. Dormem e sonham com verdades. Ah, vejo que estiveste com a Rainha Mab. Ela é a parteira das fadas. E ela vem na forma e no tamanho de uma ágata no indicador de um vereador. Puxada por um grupinho de átomos sobre os narizes de quem dorme. Nas rodas, o seu carro tem longos aranhiços. A capota é de asas de gafanhoto. As rédeas, finos fios de teias de aranha. Os arreios são raios de lua sobre a água. O chicote, carapaça de grilo. E finos filamentos. O cocheiro, um pequeno mosquito de farda cinza que não chega à metade de um micróbio, cravado no dedo de uma donzela ociosa. O carro é uma casca de avelã, talhada por esquilos ou por velhos bichos da madeira, construtores e memoriais dos carros das fadas. Noite após noite, ela galopa pela mente dos amantes e logo eles sonham com o amor, pelos joelhos de cortesãos e logo sonham com vénias, pelos dedos dos advogados que sonham já com honorários, pelos lábios de senhoras que já sonham só com beijos, ainda que irada Mab os infeste de bolhas. Por terem o hábito viciado em guloseimas. Às vezes, ela galopa sobre o nariz de um cortesão. E então ele sonha que fareja um suborno. Outras, com o rabo de um porco do dízimo. Faz com
cócegas ao nariz de um parco adormecido. E então ele sonha com mais uma prebenda. Às vezes ela passa pelo pescoço, sobre o pescoço de um soldado, e então ele sonha com inimigos degolados. Ataques, emboscadas, espadas espanholas, brindes sem fim. Mas logo mais ela tamborilha-lhe aos ouvidos e ele estremece. Acorda de susto, rouba uma praga ou duas e volta a adormecer. É a própria Mab que entrança as crinas dos cavalos e ata os caracóis do elfos a guedalhas sujas que, uma vez desatados, só trazem desgraça. Ela é a feiticeira que aperta as raparigas quando estão deitadas de costas e as ensina a aguentar a primeira vez e que delas faz mulheres de boa rodagem. Ela é a... Cala-te, Mercúcio! Cala-te! Certo? Eu falo de sonhos que são fruto de miolos indolentes, gerados somente de vã fantasia, substância etérea como o ar, mais inconstante como um vento incessante que corteja o glacial coração do norte, e enfurecido dali sai, esbaforido, ao encontro das gotas de orvalho do sul. Presinto que algum destino, suspenso ainda nas estrelas, nasce amargamente nesta noite fatídica e faça espiar a vida desprezível fechada em meu peito com a vil sentença de morte prematura. Quem tiver o leme do meu destino, guie o meu barco. Já vais embora? Ainda nem sequer é dia? Foi o roxinol e não a cotovia que feriu o tímpano assustado do teu ouvido. Toda a noite canta naquela romanceira. Acredita, amor. Foi o roxinol. É a cotovia, mensageira da manhã, não o roxinol. Tenho de ir embora para viver, ou fico e morro. Aquela não é a luz do dia, sei bem. É algum meteoro que o sol exalou para esta noite te servir de tocha e alumiar o teu caminho. Por isso fica. Não precisas de ir já. Que me prendam, que me condenem à morte. Tenho mais desejo de ficar do que de partir. Vem, morte. Sê bem-vinda. Ela assim o quer. Então, minha alma, vamos falar. Ainda não é dia. Amigos, romanos, compatriotas, prestai-me atenção. Venho para sepultar César, não para louvá-lo. O mal que os homens fazem vive depois deles.
O bem é muitas vezes enterrado com os seus ossos. Seja assim com César. O nobre Bruto disse-vos que César era ambicioso. Se assim foi, era uma falta grave, e César espiou-a gravemente. Com a permissão de Bruto e dos demais, pois Bruto é um homem honrado, como são todos eles, homens honrados, venho para falar nos funerais de César. Ele era meu amigo, leal e justo para comigo. Mas Bruto diz que ele era ambicioso, e Bruto é um homem honrado. Trouxe para Roma muitos cativos, cujos resgates encheram os cofres públicos. Parece isto a missão em César? Quando os pobres gemiam, César chorava. A missão deveria ser de substância mais dura, mas Bruto diz que ele era ambicioso. E Bruto é um homem honrado. Todos vós vistes que nas Lupercais 3 vezes lhe apresentei uma coroa real e 3 vezes ele recusou. Parece-vos isto ambição? Mas Bruto diz que ele era ambicioso e de certo é um homem honrado. Não falo para contestar o que Bruto disse, mas estou aqui para dizer o que sei. Todos vós o amastes um dia. O que vos impede agora de chorar por ele? Ainda ontem, a palavra de César poderia fazer frente ao universo. Agora ei-lo, ele tombado e nem o miserável lhe presta homenagem. Oh Senhor, se fosse minha intenção excitar os vossos corações e os vossos espíritos à raiva e à revolta, estaria a ser injusto para Bruto e injusto para Cássio, que, como vós sabeis, são homens honrados. Antes quer ser injusto para o morto, injusto para mim e para vós, do que ser injusto para homens honrados. A força será a senhora da imbecilidade. E o filho bruto esfaqueará o seu pai até à morte. A força estará certa, ou antes certa e errada. E aqueles que partilharem o jarro da justiça perderão os seus nomes, e a justiça também. E então todas as coisas se incluirão no poder. O poder na vontade, a vontade no apetite. E o apetite, lobo universal, secundado duplamente pela vontade e pelo poder, fará pela força uma presa do universo. E por fim devorar-se-á a si próprio. Os homens tornam-se algumas vezes donos dos seus destinos. A culpa, meu caro, não está nas estrelas, mas em nós que somos inferiores. Desaparece, mancha maldita! Desaparece, já disse! Piedade, Jesus. Calma. É só um sonho. A consciência rebelde que me aflige. Chegou a hora de agir. O inferno é tenebroso. Fora! Medo de quê? De mim próprio. Não está cá outro? Ricardo ama Ricardo, ou seja, eu sou eu. Haverá aqui um assassino? Não. Sim, sou eu. Foge então! De quê?
de mim próprio. Grande razão não vai eu vingar-me. Eu, de mim próprio! Ora, eu amo-me a mim próprio. Por quê? Por algum bem que eu próprio tenha feito a mim próprio. Ah, não. Na verdade, antes me odeio a mim mesmo, por atos odiosos que eu mesmo cometi. Soldado com medo! De que havemos de ter medo se ninguém vai pedir contas ao nosso poder? Quem havia de dizer que eu tinha tanto sangue no corpo? Tolo, diz bem de ti mesmo. Tolo, não te lisonjeis. A minha consciência tem 1000 vozes. E cada voz conta uma história. E cada história condena-me por ser um vilão. Perjúrio no mais alto grau. Assassínio brutal. E no grau mais atroz, todos os pecados me gritam. Desespero. Não há criatura que me tenha amor. Se eu morrer, ninguém lamentará a minha morte. Aqui está o cheiro do sangue. Nem todos os perfumes da Arábia vão conseguir dulcificar estas pequenas mãos. E por que lamentariam se eu próprio não acho em mim compaixão para comigo? Sonhei que as almas de todos os que matei me visitaram. Ameaçando vingança amanhã na cabeça de Ricardo. O pior não aconteceu. Enquanto pudermos dizer, isto é o pior.